Bem, aqui eu virei o microscópio, né? Estávamos desse lado aqui, tirando as esferas, certo? E a graxa. Virei, vou retirar o tubo, né? O tubo interno. Antes de retirar, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Olha as esferas, como que elas se posicionam. Tá vendo? Olha aí. Certinhas, ó. Todas elas, né? Alinhadas, bonitinho. E as esferas do lado de cá estavam todas soltas, né? Todas desalinhadas. Isso causa endurecimento do botão e, no futuro, a quebra. Perfeito? Vamos agora sacar o botão, ok? Vamos dar uma pausa que eu vou ter que desmontar a chariote, porque olha, observa, né? Por que que ele não sai? Dentro ele tem uma engrenagem que está travando na engrenagem interna do mecanismo da chariote. Então, vou dar uma pausa aqui para mostrar para vocês o porquê que o tubo do micrométrico não sai. Vamos soltar o botão trava. Esse botão aqui é o que trava o macrométrico, ok? Está fazendo a leitura de uma cultura, quer travar a mesa, chega aqui nessa alavanca, ok? E a alavanca trava. Ele tem um parafuso aqui, espaçador, que é o parafuso determino para que esse botão não ultrapasse o limite. Então nós vamos soltar esse botão, vamos pegar a chave fenda maior e vamos soltar este parafuso limitador, né? Para ser mais exato. Vamos tirar ele totalmente, olha aí, né? Uma rosca e aqui uma cavidade para que você possa dar aperto. Agora ele ultrapassa o limite. Quando esse parafuso estava aqui, ó, ele não deixava ultrapassar, ok? Tirei, ele ultrapassa, eu consigo te remover o meu botão trava, ok? Aí, rosqueado, né? Latão e a sua base onde cabe a rosca. Perfeito? Está aqui toda rosqueada também em aço. E você pode observar que ele continua não saindo, né? Porque o travamento está interno. Vamos virar o microscópio e inicializar a desmontagem da lâmina, que é essa plataforma, okay? Das pinças que segura o espelho para poder fazer a leitura das culturas, a régua e, final, a chariote completo, ok? Então vamos inicializar soltando aqui, né? Isso daqui não é toda hora que está bem fácil, né? Eu já peguei situações aqui que a pessoa apertar isso aqui com alicate. Não pode, né? E esse aqui está com cara que foi apertado com alicate. Então vamos pegar a ferramenta para poder estar soltando. Nesse momento, então, pegamos o alicate, ok? E vamos desafrouxar aqui, que está bem apertado, né? Não tem necessidade de apertar isso tanto, né? Mas é o tal negócio, né, senhores? Vamos soltar. Está aí. Simples e fácil. Apenas dois parafusinhos, né? Esse parafuso de aperto tem esse corpo nesse sentido aqui, que é justamente está te avisando, ó. Devo ser apertado apenas com as mãos, né? Não se usa nenhum tipo de alicate, turquesa, seja lá o que for, para apertar isso. Daqui é para ser apertado na mão. Essa peça aqui é sensível, né? É alumínio. É escuro assim, mas ele é pintado, mas é alumínio. Então vamos guardar as pecinhas aqui. Perfeito? Então, soltei, né? Ele ainda continua com o movimento, né? Olha aqui. Vamos observar. Tem uma pequena ranhura aqui, né? Que é onde ele corre.
Que é a régua métrica, né? Na posição. Nós vamos estudar isso aqui também. Você pode observar aqui que tem 10 tracinhos, né? Cada traço 1 milímetro. E aqui vai de 100 até 190. Vamos ver o porquê disso mais adiante. Então vamos dar uma pausa aqui. Eu vou começar a fazer o desaperto. Vamos então virar novamente o microscópio e soltar esses 4 parafusos aqui, ó. 1, 2, 3, 4. São justamente os barrotes que prendem este conjunto do mecanismo. Soltei o primeiro, né? E vamos dar uma acelerada aqui no vídeo para poder estar fazendo esse serviço com mais rapidez. Soltei o primeiro barrote, os 2 parafusos, ok? Está aqui o barrote, ó, todo lubrificado também, né? Porque todo microscópio ele é lubrificado, né? Todas as partes dele tem que ser lubrificada. Vamos soltar agora o segundo barrote, okay? Que é igualzinho ao primeiro, né? Não tem nenhum segredo. O único segredo que tem aqui é você não perder os parafusos, né? Perdeu o parafuso para encontrar outro nessa medida, nesse tamanho, nesse fio de rosca, é complicado, hein? Então, olha aí, ó. Já está saindo toda a peça do condensador, né? Aí, ó. Saiu a peça por inteiro. Olha aí. Um sisteminha aqui de engrenagem plástico, né? Pode observar, ó, dentado, observa, e plástico, né? Não é metálico, é plástico. Então, muitas vezes, quando o seu conjunto de condensador não quer se movimentar, foi esses dentes plásticos aqui que danificaram, né? Então, é só trocar, só substituir. Vamos observar bem de perto, né? Vocês podem ver, né? Botão que faz com que a chariote inteira tenha um movimento horizontal, né? E aqui a engrenagem. Se eu consigo mostrar aqui bem, pertinho. Olha aí, eu vou tirar a engrenagem, né? Aquele botão que faz a chariote subir e descer. Olha aí. Tirei, né? Perfeito. Bem próximo aqui. A luz. Botão mais a engrenagem, né? Todinha lambuzada de graxa, certo? Toda engraxada, perfeito? Então vamos guardá-lo. Está solto o meu botão. Vou soltar agora. Agora nós vamos ver nesse momento, né? Os parafusos nós vamos soltar lá no fundo, olha lá. 1 e mais 2 ali, ó. Dá para ver, né? Lá, 2 parafusos e o terceiro aqui. Então vamos soltar esse parafuso, soltando ele, aí o meu botão macro micrométrico consegue sair. Perfeito? Vamos dar uma pausa para poder estar soltando eles. Bem, para minha surpresa, todos os parafusos aqui estão soltos, né? Todos eles estão soltos, ó. Não estou nem fazendo força. Postei a chave de fenda, está tudo solto, os 3 parafusos soltos. Não sei como que isso daqui não caiu para fora, porque realmente está com os 3, 4 fios de rosca somente apertado. Alguém que tentou dar manutenção nesse microscópio fez um monte de besteiras, né? Que esses parafusos aqui eu tenho que apertar, tem que ficar bem apertado, né? Os parafusos que não são necessários ficarem bem apertados, foi apertado, sem necessidade. E os que têm necessidade simplesmente não apertaram. Então não cometam esse erro. Pode observar que estou acabando de soltar esses parafusos.
do conjunto completo e vamos ver, né, o que temos aqui. Isso daí está solto. Soltei o conjunto completo. Perfeito? Os parafusos com as suas arruelas, né? Deixa eu pôr aqui, depois eu organizo. Está aí a lâmina inteira. Ok? A lâmina inteira. Parte posterior e o conjunto completíssimo aqui. O que nós temos mais aqui é o seguinte, ó, pode observar que ele está fechado, né, totalmente fechado, totalmente lacrado. Agora eu vou soltar esses dois parafusos aqui. O movimento dele, deixa eu ver se eu consigo iluminar, é esse, ó. Aqui. Para que eu consiga soltar aqui o macrométrico, observa, ó, mais dois parafusinhos aqui, ó. Mais dois parafusinhos aqui. É o que está impedindo de eu soltar o macrométrico. Então, vamos pôr a iluminação aqui e vamos soltar os macrométricos, para que os dois parafusos, para que vocês tenham ideia, né, como ele é preso a chariote toda no botão macro e micrométrico. É aquilo que eu falei, né? Onde tem que apertar bem, não apertar. Onde não pode, usar muita pressão. É plástico. Quando é plástico, você não aperta demais, né? Quando é alumínio, você não aperta demais. Por quê? Porque uma rosca de alumínio, uma rosca plástica, ela não suporta, né, essa pressão toda, não suporta que você aperte, né, em demasia. Observa que após soltar os dois parafusos, né, um jeitinho aqui, daí tirei o eixo central. Observa aqui as esferas, né, tomar um cuidado, porque elas são postas aqui apenas na graxa, né, na lubrificação, que mantém essas esferas posicionadas. Um pouquinho do ladinho e o que eu tenho aqui dentro, mais outra peça solta, perfeito? Observa aqui que ele continua no lugar aqui, continua fixo. Vou virar, né, o microscópio, e aqui no botão macrométrico vamos tirar essa arruela aqui de apoio. Ela tem uma pequena ranhura aqui, né? Olha aí a ranhura. E tem um pino aqui onde ela encaixa, né? Vou aqui. E aqui. Tentar mostrar. Opa! Já tem um pino aqui, né? Pininho aqui. Onde aquela ranhura encaixa. Vamos ver se consigo mostrar. Tá aqui o pino. Tá bem aqui. Perfeito? Mais uma arruela, né? Uma arruela também de pressão, uma arruela especial. Observa, toda lubrificada, né? Ela está toda lubrificada, de aço, né? Que vai aqui no fundo do macrométrico para dar pressão. Perfeito? Então aqui, pode observar, né, que ele tem um movimento dele aqui, ainda continua com esse pequeno movimento, né? Vamos dar uma pequena pausa para eu me posicionar aqui. Bem, então vamos soltar todo o conjunto, né? Segredo: soltei esses parafusos, uma peça interna dela se desencaixou. Para eu soltar esse conjunto, olha aqui, ó, vire a base do microscópio, que eu tenho aqui quatro parafusos estilo Allen, né? O que acontece? O que eu descobri foi que os quatro parafusos também estão soltos, né? Aí, ó, totalmente solto, não estava nem apertado. Dá para sair na mão, que isso não é normal, né? Porque aqui você tem que dar um bom aperto, porque é a base, né?
e não estava apertado. Ou alguém mexeu, né? E não apertou na hora da montagem. Não deve ter apertado, deve ter esquecido, porque realmente não é normal. Então vamos soltar os quatro parafusos para com que o mecanismo da chariote, o mecanismo que faz com que a chariote movimente verticalmente, possa ser solto. Vou soltar a base então. Vamos pegar aqui. Ela está meio presa. Okay, deixa os parafusinhos cair. Dei um toque, né? Olha aí. Soltei. Okay, a própria tinta, né, da base estava colando aqui. Eu acho que é o que estava segurando, né? Vamos por aqui. Guardar a base. Você vê, está quase totalmente desmontado o nosso microscópio, né? Como que ele sai? Ele sai através dessa abertura, perfeito? Aqui dentro está cheio de rolamentos também, de bolinha, né? Aquela bal que nós vimos ali no esquema nas primeiras videoaulas. Dá para soltar? Dá. O que eu tenho aqui dentro? Apenas um eixo e esse sistema aqui de engrenagem. Vamos ver, eu acho que não vai dar para sair. Ela não consegue sair. Eu tenho que soltar todinho. Conselho: você só vai mexer nisso daqui se quebrar. Por quê? Para eu retirar esta peça, vamos ver se eu consigo mostrar para os senhores. Olha, eu tenho dois fios de aço aqui e tenho mais dois fios de aço aqui. Deixa eu me aproximar bem a luz. É difícil mostrar, né? Mas bem nessas extremidades, né? Bem aqui, ó. Eu tenho um fio de aço, dois fios de aço, né? No meio desses dois fios de aço vai a bol, né? As bolas de aço, né? No fio de aço também vai as bolas de aço, né? Meio coerente. Mas essas bolas de aço, elas rodam pressionadas, né, imprensadas, para ser mais exato, nesses dois fios de aço. Uma vez que você tirar, vai voar bolinha para tudo quanto é lado, né? Então aconselho a não tirar. Você só tira e se quebrar e não tem jeito, ok? Mas se eu fizer esse movimento e continuar empurrando ele nesse sentido, isso daqui vai soltar tudo, vai cair 10 bolinhas que está do lado de cá e mais 10 bolinhas que está do lado direito e esquerdo, né? São 20 bolinhas no total. Dá para tirar? Dá. Mas dá um trabalho violento para se repor, ok? Então não aconselho retirar ele dessa posição. Só retire se realmente houver necessidade de trocar, perfeito? Bem, antes que eu esqueça, se você quiser tirar no futuro, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês, eu já estava esquecendo desse item, olha. Eu tenho três minúsculos, né, parafuso aqui de sem cabeça, né? De fenda, ele é sem cabeça e de fenda. Eles vão exatamente aqui nas três posições. Qual a função desses parafusinhos? Esse parafusinho aqui é de travar a primeira e a última bola, né? Ele trava a primeira e a última bolinha. Ele travando essas bolinhas não tem como deixar você vir com o mecanismo, né? Uma vez solto, quer ver? Eu vou mostrar aqui, né, como que é que funciona. Deixa eu ver se eu consigo vir aqui para a bolinha não pular, né? Que ela está sob pressão. Vamos lá, aqui ela já começa a aparecer, tá? Olha aí, olha as bolinhas, elas são presas, presas não, elas são soltas, encaixadas aqui numa fita metálica, com uma pressão aqui, um fiozinho de aço lateralmente. Lá no explodido vocês vão ver isso mais detalhadamente, que no vídeo não dá para mostrar muito
bem, mas aqui eu tenho as bolinhas de aço, né? São 10 do lado direito e 10 do lado esquerdo. Não aconselho desmontar, que dá um trabalho violento. Para que desmontar isso? Só se quebrar alguma coisa, né? Quebrou, aí não tem jeito. Mas aconselho a não desmontar. Aqui também, ó, vou tirar aqui, agora que eu soltei os parafusos, dá para você tirar esse mecanismo aqui. Ele é fixo, né? Através daqueles dois parafusos que eu tirei. E o outro lado, né, do seu corpo, ele tem as ranhuras, né, da engrenagem, onde faz com que a chariote tenha esse movimento. Eu giro o botão macrométrico, o botão macrométrico tem o seu eixo, né? Deixa eu ver aqui onde que eu pus o eixo para mostrar para vocês. Tá aqui o eixo, né? O eixo, né? O eixo vai trabalhar assim, né, ó. Aí ele rola aqui em cima. Esse movimento aqui do macrométrico faz com que a minha chariote deslize na vertical, através desse conjunto móvel aqui, né? É para cima, para baixo. Perfeito? E neste momento, então, vamos soltar as pequenas bolinhas, né? A pedido. Fizeram alguns pedidos, outros alunos aí, então não vai ter jeito. Vou soltar aqui todas elas. Tentar segurar para que elas não saiam, né? Já começou a sair, entende? Isso aqui sai mesmo. E caiu uma, caiu duas, caiu três. E vai caindo, né? Olha aí como que elas são fixadas, né? Tá vendo? Elas são apenas encaixadas aqui, ó. Caiu uma aqui, deixa eu pegar, ó. Nesse caso aqui, tem quatro de cada lado. 8 no total e 16 na soma dos dois corpos, né? Isso é o que eu não queria fazer, acabei fazendo. É para vocês verem o grau de dificuldade, né? Você tem que fazer isso para esse lado, né? Colocar essas bolinhas todas no seu devido lugar. Virar. Colocar as outras do outro lado sem com que elas caiam, né? Sem com que elas caiam. Então, qual é a manha aqui? Você enche isso de graxa industrial para poder estar recolocando. Mão de obra dá. Você pode observar que, olha aí, coloquei, né, as bolinhas grandes. Aqui já tinha as bolinhas pequenas, né? Na solução de querosene, para com que tire o excesso de graxa, para depois engraxarmos novamente com graxa nova, para recolocar no seu devido local. Perfeito? Esta parte do mecanismo, que é onde vão as bolinhas, né, que eu estava falando que tem duas lâminas de aço, né, dois fios de aço, está aqui os dois fios de aço. Aqui é onde corre, né? É onde corre as bolinhas. Deixa eu pegar uma bolinha aqui para mostrar na prática aqui para vocês. Vem! Uma bolinha aqui, ó, né? Na realidade, a bolinha ela fica aqui, ó, como que ela funciona, né? Ela corre por esses dois fios de aço, né? E a parte superior é onde pressiona ela, né? Exatamente o encaixe da bolinha. Então ela corre aqui. Perfeito? Esse é o movimento. Quando fica muito duro, essa graxa aqui industrial, vaselina, tá velha, né? Que nessa que tá extremamente grudenta. Então o ideal é a gente lavar, limpar tudinho com a solução e reengraxar novamente, passar uma graxa nova. Vocês podem observar aqui, acabei mergulhando todas as peças num receptáculo maior, né? E com a escova de dente, nós vamos limpar essas peças para tirar essa graxa antiga e velha. Perfeito? Depois de limpa, a gente vai voltar a remontá-las, né? Colocar nas suas devidas posições. Vamos então soltar os dois parafusos que prende, né, o restante do botão, do suporte, do encaixe dos botões macro e micrométrico. Parafuso 1, né, e o outro parafuso. Perfeito? São dois, um de cada lado.
estão bem grudentos, né? Arruelinha. Tá aí, uma pequena arruela. Uma arruela de pressão, né? A arruela de pressão é aquela arruela que é cortada, ele tem um pequeno corte e dá pressão, né? Tá aqui. Vamos aproveitar que estamos aqui também, vamos tirar aquele estiletezinho que eu falei para vocês, né? Está aqui, que mantém as bolas, né, na posição, as duas, as 8 bolas de cada lado, certo? São 2, aí, né, 2 estiletes de aço, por onde elas percorrem. Vamos aproveitar, já vamos jogar lá dentro da solução, a querosene, né, para poder já ir soltando toda essa graxa antiga. Vamos tirar as outras duas daqui também, aqui. Estão apenas encaixadas, né? Vou dar uma pausa aqui para que olha a situação que fica a mão, né? Isso fica todo lambrecado. Então, continuando. Soltei aqui o encaixe interno. Na videoaula, botão macro e micrométrico explodidos. Se vocês olharem na figura lá, eu vou ter o tubo com um encaixe, né, com rasgo, né, uma ranhura e oco, por onde eu falei que aqui dentro correria a engrenagem, né? Engrenagem, tal qual o desenho. Perfeito? Olha aqui a engrenagem rodando, que é o que dá o movimento vertical à chariote. Perfeito? Fácil, né? Depois de desmontado, tudo é simples. Pois nós vamos ver a hora de montar, que é muito mais difícil. Vou pôr lá na querosene também, na solução, para poder lhe tirar esse excesso de graxa. O que sobrou? Vamos ver o que sobrou. Apenas essa peça aqui, né? Olha aí, o suporte do micro e do macrométrico, né? Que é mais uma redução aqui e um acabamento para o botão de trava poder estar apoiado neste acabamento. Você vê que a própria graxa segura, né? Segura bem, olha aí. E, senhores, a parte de apoio roscável, né, ou rosqueável, fica a critério do português de cada um. Parafuso Phillips, então vamos pegar a chave Phillips um pouco maior, aquela chave grande, né, uma chave enorme, porque isso aqui com certeza está bem apertado. Tirei o primeiro, vamos tirar o segundo. Super apertado, né? Se você não tiver essa chave aqui 3/8 ou meia polegada, realmente você não consegue soltar determinados parafusos, perfeito? Vamos tirar o terceiro. Esse aqui não estou acelerando o vídeo, que é para vocês observarem este grau de dificuldade, né? Uma peça pequena, mas também que dá um pouco de trabalho. Tá aí, tá solto. E os 3 encaixes de parafuso. Totalmente desmontado. Vamos fazer a limpeza, a asepsia de todas as peças. Vou mostrar como foi que eu organizei as peças para que eu não as perca. Bem, estaremos mostrando então agora todo ele desmontado, perfeito? Todas as estaremos aqui então mostrando todo ele desmontado. A base elétrica, né? Suportes aqui das bal, os 4 parafusos da base, né? Tudo em ordem, né? Obviamente cada um tem um jeito de se organizar. Eu particularmente tenho esse jeito, já coloco tudo na sequência, né? De baixo para cima ou de cima para baixo, para na hora que for reestabelecer o microscópio ele está na posição, né? A posição que eu me lembre, né? Cada um vai ter um jeito de se lembrar
a sua determinada posição. Tá aí, ó, macro e micrométrico, todos os parafusos, todo ele explodido, né? As garras de segurar a lente, né? Os parafusos da mesma. A chaiote, né? Tá aí a chaiote toda desmontada, ok? O condensador, perfeito, tá aí o condensador. E os nossos parafusos aqui, as bol sendo banhadas, né? Depois eu vou colocar mais algumas peças também, vocês estão vendo que está cheio de graxa, né? Antiga, vou estar limpando, lavando tudo isso para ficar em condições de uso. Agora tem mais peça, lembra? Vamos ver quais são as outras? Está aqui as outras, né? A base elétrica, com o transformador, com a fonte de alimentação, né? As lentes, perfeito? Está aqui as oculares, as objetivas e o nosso cabeçote. E aqui eu havia falado numa aula passada, só que acabei não mostrando, né? Sobre o plástico protetor. Isso aqui eu compro em supermercado, gente, olha. Plásticozinho normal, né? Que se embala, né? Ele é bem grudento. Então, na hora que você terminou de limpar a peça, o microscópio, e depois de ter lavado tudo bonitinho, montado, ajustado, você envolve o microscópio todinho neste plástico, né? Para entregar para o seu cliente. Por quê? Porque esse plástico vai proteger todas as peças que você limpou, ok?